Porque Jesus falou para mim: André, acende uma fogueira na Flórida. E logo que eu cheguei aqui na América, todo feliz, um pastor que estava aqui há mais de 20 anos, eu fui pregar em Boston, ele me chamou, eu contei o que Deus tinha me dito, e ele riu na minha cara e disse: Flórida, esquece, Flórida é cemitério de profeta, de pastor. Falei: fica tranquilo que Deus me deu dom de maravilha para ressuscitar mortos. E hoje brasas foram renovadas aqui, acesas. Eu quero pedir a vocês, nos cubra de oração.